Agora eu convido os outros palestrantes para virem aqui à mesa, né? Que agora nós vamos passar a palavra para a plateia, né? Primeira pergunta. Bom dia, meu nome é Estela. Eu quero me desculpar porque eu sou um corpo estranho, sou de português. Tô no lugar certo, na hora certa, apesar de ser um corpo estranho. Muito feliz com o que eu tenho ouvido. Muito chateada com o que eu tenho ouvido. Não sabem ler, não sabem escrever, não sabem interpretar. Eu acho sempre que a culpa é minha. É bem provável que seja, um dos meus colegas de português também. Entretanto, a parte que me deixa muito feliz é que eu não ouvi em nenhum discurso de nenhum de vocês a palavra interdisciplinaridade, leitura crítica de mundo, intertextualidade, o aluno aprende por si só, do Piaget, individualização do ensino, ensino com tiques, inovação, etc., etc. Eu venho de uma área de ciências humanas, vocês estão nas ciências ditas duras e exatas, que eu acho que não tem nada de duro nem de exato. Acho que vocês são muito mais humanos que nós próprios dos humanos. E eu acredito que vocês deram receitas, sim, muito positivas aqui. Nós não estamos fazendo, nem vocês das ciências duras, nem nós das humanas, o arroz e feijão, bem feito. Então, não dá para falar de tique, de inovação, de interdisciplinaridade, se a gente não sabe ler e escrever, não sabe contar. Então, eu quero parabenizar o trabalho de todos vocês e quero fazer uma pergunta. Apesar de nenhum de vocês ter citado nenhuma dessas palavras que na pedagogia e na letras são muito comuns, né? Uma certa romantização do ensino, isso é muito comum. Existe um momento de romantização dentro das ciências exatas, no ensino de ciências, matemática, química e física? É possível fazer processos interdisciplinares? Vocês fazem isso na prática de vocês? Quem quer responder? Jonas. Desculpa, é o seu nome mesmo? Estela. Estela, você colocou a situação justamente como eu havia dito. Nós somos tão cobrados que nós ficamos angustiados, né? Eu não deu tempo de explanar, mas quando eu citei a Heloísa Luc ou o Ibernon, quando eu falei de novos espaços escolares, ali nós estamos falando de inter- e transdisciplinaridade, não é? E culpabilizar o professor de língua portuguesa não é isso, não. E me perdoe, eu sei, mas me perdoe. Mas é porque vocês são tão cobrados, professor de matemática e língua portuguesa, é uma carga tão assim, tão intensa, que é difícil o trabalho de vocês, muito difícil. E, obviamente, reflete no nosso trabalho. Se há romantismo, há sim. Há porque dentro dessa transdisciplinaridade ou interdisciplinaridade, né, que cada vez encontra um termo diferente para esses novos espaços escolares, na minha área, por exemplo, de química, eu faço trabalho com professor de sociologia, com professor de filosofia. Com professor de sociologia, nós discutimos e trabalhamos um certo ano o povo brasileiro, para fazer com que nossos alunos entendam que o olhar dele tem que ser um olhar dentro do país. A realidade brasileira são de pessoas heterogêneas, são de corpos diferentes, pensamentos diferentes. Com o professor de filosofia, nós trabalhamos o documentário Para o Dia Nascer Feliz, para justamente buscar essa realidade das escolas e fazer eles entender que exemplos como o de Cocal, né? E, aliás, nesse documentário aparece a Valéria, que é lá de Pernambuco, e eles fazem um comparativo, para quem assistiu o documentário, entre a Valéria e as alunas aqui do Santa Cruz. Então, tudo você tem, nada você tem. Mas foi por meio de Drummond, de Vinícius, da leitura, que ela consegue visualizar e vislumbrar um mundo melhor. Então, a disciplina de ciências exatas, e aí eu faço também uma crítica a nós e à academia em geral, porque os nossos alunos estão saindo numericamente das universidades. Eles não têm noção sobre sexualidade, sobre sociologia, sobre filosofia. Então, as ciências humanas, elas estão deixando a desejar nos cursos de licenciatura. E há uma necessidade muito grande, porque quando eu saio com os meus números para os espaços da sala de aula, eu encontro conflitos que a química, a física não me dá. E por isso aquela questão que eu coloquei da prática ser a prática, ela ser supervisionada, mas também as áreas de ciências humanas têm que estar muito mais presentes. E o profissional tem que sair de lá com essa formação humana. Porque, infelizmente, quem está nas salas de aula está percebendo que o que está saindo das universidades hoje, especificamente das particulares de qualidade duvidosa e das públicas, onde muitas das vezes as ciências humanas são deixadas de lado, as FESFELESTES da vida, as FCLs da vida. Então, esse romantismo ele tem que existir para que a gente possa fazer um trabalho e nos respeitar.
Obrigado. Mais alguma pergunta? Meu nome é Adilson. Quero primeiramente parabenizar todos que fizeram suas explanações, mas para mim ficou uma questão que eu gostaria que vocês discutissem, não sei se alguém especificamente. Nós falamos muito sempre sobre políticas públicas voltadas à educação. Só que os exemplos que vocês mostraram aqui são, de certa forma, não políticas públicas, mas sim ações individuais, tanto do professor em sala de aula, como do diretor, do gestor da escola, ou mesmo de pequenas comunidades, vamos assim dizer, né, sem desprezar, mas funciona bem quando você tem uma pequena comunidade, ela voltada para um objetivo. Então, eu queria que vocês comentassem isso, né? A gente discute muito nos debates eleitorais que estão agora, né, aí, finalizando, justamente mais recursos para a educação, mais dinheiro, mais investimentos, mas quando nós vemos as políticas que realmente funcionam, são aquelas que funcionam porque vocês querem que funcionem, ou seja, o professor na sala de aula quer que funcione. Como nós vamos juntar essas duas coisas? A política pública e realmente fazer o professor querer que a coisa aconteça. Obrigado. Bom, antes de vocês responderem, eu quero dizer que eu achei essa pergunta muito interessante, né, bastante oportuna. Isso pode ser até tema da gente avaliar um pouco mais profundamente, né, Beth? Uma coisa, essa questão. Quem quer responder? Eu penso que, eu acho que essas políticas poderiam nos ajudar muito, né? Eu acho que o nosso universo é um universo muito grande, mas que nós precisamos de recursos para que isso, que os nossos objetivos possam ser atingidos. É lógico que nós precisamos, primeiro precisa o professor querer mudar, o professor querer inovar, querer acreditar, querer ir atrás, se empenhar, como o próprio professor disse, que se não fosse a escola dele, o objetivo dele, isso não acontece. Mas, em contrapartida, se nós tivéssemos outras políticas que nos favorecessem, que nos auxiliassem, com certeza, acho que o nosso sucesso, ou o sucesso da maioria das escolas, seriam ainda muito maiores. Não sei se é isso. São sim políticas públicas, pode não ter aparecido diretamente, mas quando a gente fala em valorização do profissional, é política pública, a valorização do ser humano enquanto profissional, né? É uma política de Estado. Quando a gente fala de jornada estafante, que leva aos professores ao seu limite máximo, é política pública. Quando a gente fala do material pedagógico, e aí eu faço um paralelo com o que nós estamos discutindo mundialmente, que é o fracasso do combate às drogas, não é isso? Então, tantos milhões investidos e houve um fracasso em relação a diminuir o crime ou o número de drogas no mundo. Então, esse paralelo eu faço justamente, que aí é uma crítica que eu faço especificamente ao material pedagógico de química, por exemplo, esse sistema apostilado do governo estadual. Nós vimos que o ensino de uma forma ampla em São Paulo, ele deixa extremamente a desejar, uma renda per capita que o São Paulo tem. E você tem a inserção de um material pedagógico de 2006 até 2014, que cada vez mais São Paulo deixa seus alunos sem uma aprendizagem adequada. Então, quem é que propiciou essa política educacional, que é uma política pública? Qual é a nossa responsabilidade? Qual é a responsabilidade da universidade que, a cada ano, esse material ele nunca era referência, como a escola de Cocais, por exemplo, o Tufico Julián, ele não era referência. Quem foi que pensou esse material? Não vieram nos perguntar na sala de aula se esse material de química, especialmente, era adequado. Tiraram de nós, por exemplo, Tito e Canto, que é uma pessoa que eu admiro muito, tiraram Feltre, que são duas referências nas escolas no ensino de química, e nos puseram uma apostila para tornar os nossos alunos cidadãos. Todos nós somos cidadãos, nós queremos nosso aluno aprendendo os conceitos básicos, para que, quando ele venha a chegar na universidade, como alguns alunos que eu tenho aqui, o professor Júlio, por exemplo, possa dizer: vocês vieram de uma escola pública de qualidade. Então, é política pública, sim. Bom dia a todos. Gostaria aqui de parabenizar os professores e professoras. Eu sou Marco Antônio, sou professor da área de humanas. E, conforme o depoimento de vocês foi seguindo, me chamou a atenção
a forma como vocês destacam, né, o fato da maior, das escolas, ainda com as suas peculiaridades, receberem alunos que não vêm de continuidade do ensino fundamental, tá? O trato como vocês, como as escolas e vocês em particular, né, acolhem esses estudantes, mas não somente essa questão do professor, professor Jonas, professor Fábio, né, enfim, mas a forma da organização da escola. E é aí que eu gostaria que vocês, né, negociassem, no caso dos dois professores, né, e professores que são da mesma escola, que comentassem um pouco mais para nós essa organização da escola, a relação, né, que ela propõe com esses alunos que não estão em continuidade, eles vieram de outras escolas, de outras regiões, né, como é que aprofundasse um pouco isso? Na prática, e eu ouvi aqui, não sei se eu me enganei muito, né, vocês usaram muita expressão da questão da disciplina, da atenção, da exigência, né, do estado de prontidão que a escola e vocês próprios para o ensino de ciências tem que colocar esses estudantes. Então, essa relação que eu gostaria que vocês aprofundassem um pouco mais para entender, né, como que em Carapicuíba, Campinas e Cocal dos Alves, com todas essas diferenças de tamanho, inclusive, de característica do campo e da cidade, né, como é que esse sucesso ocorre lá? Porque nós estamos acostumados, nesse último período, infelizmente, né, eu sou aqui de São Paulo também, de ouvir muito a questão da permissividade, né? Então, uma parte desses seres humanos pode mais que o outro, né? Isso pode valer para pais, pode valer para estudantes, pode falar, inclusive, para professores e funcionários de escola. Então, isso me chamou muita atenção, gostaria que vocês comentassem um pouco. Obrigado. Professor Fábio, você quer falar um pouquinho? Vou engatar um pouquinho no que a Estela falou, no que a Dilson e o Marco Antônio também, acho que vai tudo uma coisa só, praticamente. A Estela estava falando sobre interdisciplinaridade, não é isso? Por exemplo, matemática, muitas vezes fica difícil de você conseguir conciliar isso daí. Você chamar algo do cotidiano, parece que às vezes fica até um pouco folclórico, um pouco distante. E um dos trabalhos que a gente tem dentro da escola é conseguir trabalhar o português também, a parte de interpretação junto. Tanto que os alunos muitas vezes assustam com provas de matemática nossa, que a gente coloca questões dissertativas para eles dissertarem por escrito. Não tem vínculo com cálculo muitas vezes. É isso até na... Exato. Até na parte do diagnóstico, que foi muito rápido, a avaliação diagnóstica nossa... Uma das partes é fazer um ditado para ele, para que ele demonstre se ele sabe escrever, se ele sabe ler, por exemplo. A gente faz esse auxílio, tanto o português com a matemática com o português também. Né? Quanto à parte de políticas públicas que o Adilson estava falando, a gente pega, por exemplo, a região lá nossa, Carapicuíba, a região pobre. Então, o nosso aluno, por exemplo, ele não tem um espaço adequado para ele socializar, para ele se divertir, para ele ter o lazer dele. Então, a gente entende que se houvesse uma política pública voltada para isso, ajudaria bastante, porque o aluno acaba transformando a nossa escola no ambiente de lazer dele e não no ambiente de estudo. Então, isso ajudaria bastante a gente. A parte de saúde, por exemplo, nós temos vários alunos que a gente consegue diagnosticar na escola que tem problema com visão. Como a gente consegue fazer o encaminhamento desse aluno que ele tem problema com visão? Como é que a gente consegue amparar, de repente, a família pobre que não tem o dinheiro para conseguir comprar o óculos para ele? Então, se houvesse uma política funcional a respeito disso, também ajudaria bastante. A parte de jornada de trabalho dos próprios pais. O pai e a mãe do nosso aluno, vamos dizer, num cenário positivo, num cenário legal. Ele vai acordar às 6 horas da manhã, pegar o trem para trabalhar e voltar, sei lá, 7 e meia da noite para sua casa. Que tempo que sobra para esse pai e para essa mãe verificar se o filho está estudando adequadamente, não está? Qual o cansaço que ele vai estar? Qual a proximidade que a família está ali dele? Independente se a família é regular ou não. Então, se a gente conseguisse uma política pública de mobilidade, de trabalho mais adequado para essa família, será que não refletiria também dentro da educação?
Então, você vê, é tudo conciliado, tudo interligado. Né? A parte da organização escolar, como o Marco Antônio está colocando, envolve isso também. Por quê? Lá dentro da escola a gente consegue perceber essas falhas. Hoje, a gente vir aqui, nós todos, né, virmos aqui hoje debater sobre isso, já é também uma ideia de você colocar isso numa esfera acima do que nós estamos hoje aqui na Unicamp. Né? Quem sabe levar essas discussões para que essas falas que nós estamos tendo aqui, essas discussões nossas, surtam, né, efeitos acima da gente e que daí consigam orientar melhor esses aspectos negativos aí. Tudo bem? Tá, só um pouquinho também voltando nessa questão da interdisciplinaridade. Eu acho que, de modo geral, o professor de matemática, pelo menos lá por onde eu vivo, ele sai muito mal formado, está muito mal preparado para trabalhar essas coisas. Hoje, com essas questões do Enem, a gente percebe quanto, por exemplo, é difícil para nós lidar com tudo isso. E a minha preocupação, pelo menos, é em estar tentando fazer uma relação, ao menos, com o contexto histórico da matemática. Então, eu já levo isso com numa interdisciplinaridade, ou com história ou com geografia. Mas já impõe certas limitações, pelo menos. Quando se trata, eu gosto de aproveitar o lado bom dessa Olimpíada de Matemática, porque, por mais que o nome seja Olimpíadas, às vezes assusta quem quer trabalhar com isso, mas não é bem assim. Se você for olhar adentradamente, por exemplo, a Olimpíada Paulista de Matemática, nos níveis iniciantes, eu pego, por exemplo, provas dos níveis iniciantes, nível alfa, que é para aluno do sexto e sétimo ano, e trabalho no ensino médio. Extremamente formidável. As questões são extremamente bem elaboradas, são muito contextualizadas, são lindas até. E aí é onde eu acho que há um pouco desse exercício da tal da interdisciplinaridade, pelo menos. Agora, essa questão, por exemplo, de política social, eu não sei falar, por exemplo, lá nós, sobre nós, porque é uma carência de tanta coisa, e a gente faz o mínimo, a gente consegue fazer que daria uma longa história se fôssemos falar, no meu caso, particularmente. Eu disse aqui que nós cuidamos, e acho até que o gargalo, por exemplo, do ensino fundamental, não é no ensino médio nem no ensino superior, mas sim no ensino fundamental. E, principalmente, na passagem do ensino fundamental 1 para o ensino fundamental 2. Bem aí é onde nós que recebemos alunos que estão lá na zona rural, alunos novos, é onde nós demandamos um tempo ainda maior para tentar recuperá-lo. Porque nós entendemos, se essa recuperação não for bem feita logo no início dessa etapa de ensino, este menino ele terá uma chance muito grande de não ter sucesso à frente. Então, nós só conseguimos tudo isso que nós conseguimos lá porque nós temos uma preocupação muito grande em cima dessa base. Porque nós somos os mesmos professores desses alunos do ensino fundamental até a última série do ensino médio. Obrigado. Jonas, bem rapidinho. Está funcionando isso aqui. Palavras-chave que é carinho e amor, Marco Antônio. Quando o Rubem Alves coloca que nós temos que ser provocador, nós temos que ser provocador. Quando o Montaigne nos diz que sempre temos que ser um preceptor, né, e que temos que dar uma referência ao nosso aluno de outros espaços escolares, então, quando eu ouço um relato do professor de Cocais, eu fico inspirado. Né, que é num local longínquo, eu no centro urbano, mas eu sei que os trabalhos estão sendo realizados no Brasil afora. Então, eu, como professor, além de uma questão que não é salarial, eu tenho o privilégio, eu já tive o privilégio nesses cursinhos populares, por isso que eu chamei a atenção, de dar aula com 10 alunos meus que saíram dos cursinhos e foram para as universidades públicas. Tem um dois aqui na universidade de vocês, sentado, que é a Tabata e o Wagner, e eles retornam. Peraí, mas de onde que eles vieram? Para fazer um link com o Cocais ali. Eles vieram, porque eu já falei isso para a minha diretora, do Tufik Julian. Então, os professores de língua portuguesa, a gestão, que é uma questão de gestão, faz um trabalho tão bem feito que o cursinho, que é popular, que tem que ter um olhar diferente, é o quarto ano deles. Então, dentro dessa valorização humana de gestão e de pessoas, esses meninos eles dão o retorno para a gente.
Então, a universidade também está fazendo o seu papel, mas desde que vocês recebam alguém que esteja, pelo menos, entre aspas, alfabetizados. Então, é essa relação. Não sei se eu respondi, meu irmão. Obrigado. Mais uma pergunta? Bom dia. Meu nome é Isabel, sou professora de Química. E eu gostaria de perguntar para o professor Antônio, antes vou explicar que em São Paulo nós temos um currículo oficial, né, da Secretaria de Educação, o qual nós temos que seguir, é obrigatório. Eu nem quero entrar no mérito e saber se o professor Jonas faz uso desse currículo ou não. Tá? Não vou entrar nesse mérito agora, só gostaria de saber se lá no Piauí, vocês, no Estado, vocês têm um currículo também a seguir? Muito boa pergunta. Sabe qual é o nosso currículo a seguir? É o nosso livro didático, praticamente. Sabe, essas coisas não são, são sim, mais ou menos formatadas, mas por questões assim de distância, de gerências regionais de ensino, de pessoas para estar cobrando, acaba que cada escola fica muito à vontade. E nós não temos exatamente uma exigência. Lá não vai ter, por exemplo, uma prova que avalie o Estado. Então, nós não temos tanto essa preocupação. Então, acaba isso dependendo exclusivamente muito da gente, nós, de nós. E a nossa maior referência ainda é o livro didático, não é uma boa... É uma referência, mas não é a referência excelente, nós sabemos disso, mas nós usamos ele e, dentro de cada turma, nós escolhemos a menor maneira, por exemplo, de trabalhar. Então, eu fujo, por exemplo, para envolver-me nesse trabalho, por exemplo, da UBMEP, para eu ficar bem à vontade para trabalhar tudo que não era, por exemplo, daquele ano, daquela turma. Mas, ao mesmo tempo, eu não posso escapar, por exemplo, desse parâmetro livro, porque tem a questão da prova lá no final do ano, tal do Enem. Então, essa é a nossa principal referência. Infelizmente, é uma coisa que merece uma discussão muito grande, essa questão curricular. Por exemplo, em matemática, eu acho que é muito mal feito, muito mal pensado. Eu acho que é muito extenso. Não dá tempo, por exemplo, você trabalhar várias coisas para valorizar, por exemplo, os procedimentos, as passagens. Você tem sempre que estar colocando ferramentas para o aluno se virar. Já mudou bastante, porque o vestibular não é mais aquele tradicional, mas, mesmo assim, ainda precisa mudar mais, eu acredito nisso. Mas nós trabalhamos assim. Cada professor tem a sua liberdade. Chegue na sua turma e veja até onde você consegue ir. Então, já teve turma que eu conseguia, por exemplo, trabalhar todo aquilo que é previsto no determinado currículo. Uma turma do nono ano. Geralmente, nas turmas do nono ano, eu consigo. Mas, nas turmas do ensino fundamental, eu só consigo trabalhar, no máximo, 60%. Do sexto ou do sétimo ano. Depois eu retomo, mas nós não seguimos rigorosamente. Quando nós chegamos lá no ensino médio, dependendo de como aquela turma chegou lá, nós temos como correr, andar até mais à frente. Mas, às vezes, só 30%. E daí? O importante é porque eu sou professor dessa turma de novo no ano que vem. Então, eu sei o que foi que eu trabalhei e até onde é que eu posso... O que é que eu posso pular, o que é que eu posso arrudear. Então, em relação a isso, nós somos extremamente à vontade. Nós não temos nenhuma pressão quanto a isso. E isso eu considero importante para nós, que nós escolhemos aquilo que nós queremos e achamos que é preciso trabalhar. Mas, principalmente, porque nós somos poucos professores e somos sempre os professores daquela turma seguidamente. Nós vamos culpar a nós mesmos, e não o outro professor que não deu o assunto tal. Adriana ou Silvana, algum comentário? É. Tá. Não, mas se você tiver algum... Quer... Não? Não. Tá, então, não temos mais perguntas. Eu agradeço a participação de todos os apresentadores, a plateia. Eu entendo que a gente pôde entender um pouquinho melhor a apresentação do primeiro semestre, onde os diretores começaram falando. O relato dos professores, entendi que foi muito rico, muito vívido, e dá para entender um pouco melhor o sucesso de vocês. Quer dizer, muito trabalho, levantar o moral dessa garotada, dizer que eles podem, né? They can, né? Tá certo? Estou brincando com o Barack Obama, mas eles podem, quer dizer, eles vão conseguir. E essa é uma... vamos dizer assim, você levantar a moral, quer dizer, aquela moral que está baixa, você levantar e as pessoas vão conseguir fazer, apesar das inúmeras dificuldades que se apresentam.
E eu entendi também que todos trabalham com muito amor, muita dedicação. Acho que isso é fundamental também. Tá? Então, agradeço aí. Então, a mesa está encerrada. Muito obrigado. Obrigado.